Fala galera, eu sou do Motivo, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos mostrar para vocês vários sons bem interessantes aqui, né? Nessa quinta-feira maravilhosa. Obrigado a todos que estão vendo aí e vamos lá para os sons inscritos que vai ser agora, papai. Chama da pressão. Esse primeiro som aqui é nosso amigo aqui, Léo Moura, né? Léo Moura, olha aí. Esse som massa, né? Um som interno que o pessoal faz. Gostei bastante. Grave frontal, parece que é de 18 polegadas. Vamos dar uma olhada aqui no som do ombro. Parece que tem cor diferente aqui, meu amigo. Eu gosto de cor diferente. Vai, chama. E aí, Railan? Olha, sou o Léo da cidade de Mendes Pimentel, Minas Gerais. Minas Gerais, ó. Rapaz, o somzinho tá indo em Minas Gerais, hein? Eu quero apresentar para você e a todos aí seus inscritos do canal, né, Railan Som, o meu som aqui. Eu mesmo montei, Parabéns, cara. Parabéns pelo som aí. fiz a montagem, só pedi a parte da caixaria. É igual eu, né? Eu não gosto. Eu não sei montar caixaíra, não sei, porque dá trabalho, né? Você pintar e ter que lixar. Meu amigo, dá trabalho. Só pra quem já manja do negócio, né? Claro que também, né? Quando a pessoa quer, ela consegue qualquer coisa, né? É só você ter foco e objetivo. Do hack aqui de módulo, eu pedi para fazer. O resto foi tudo montagem minha. Ô, Não sou nenhum profissional não, sou apenas um curioso, tá? Tá aqui minha mesa, 6 canais, T0602 da Taramps, mesa top, meu rádio Pioneer, um voltímetro aí, certinho, ó. tem módulo para tocar corneta, Twitter, meu processador, um HL1000 para tocar o médio e um Vulca 3000 para tocar o Tornado Só coisa boa, hein? grave. Eu optei por não usar bateria. Bateria. Estou usando aqui duas fontes de 120 e de 200 amperes. Certo. Eu até ficava em dúvida, né? Se dava certo botar uma fonte, por exemplo, de 200, como ele botou aí, e uma fonte de 120, né? Eu nunca vi pessoalmente tocando, né? Mas eu tinha até medo, né? Mas dá certo, dá certo. Deu certo aqui, né? Posso até viver de amor, mas de amor no morro. Opa, Aqui a parte da alta eu estou usando aqui dois Twitter ST400, né? E também estou usando dois drive D250 Trio. Futuramente devo trocar esses drive, colocar de 2 polegadas. Aqui eu estou usando o médio da Eros, o 500H Special de 6 ohms. 6 ohms, né? Olha essa caixa aí. Adivinha que caixa é essa, né? Para quem está no mundo do som automotivo, sabe que caixa que eu estou falando. Hum, eu fiquei na dúvida agora. É AP, É top AP, né? demais. Aí é AP, ó. Esse é meu grave, tornado de 18 polegadas. Vou colocar para É porque essa aqui tem duto, né? Eu fiquei na dúvida. tocar para vocês sentir aí como que ficou mais ou menos a qualidade. E eu não vou poder aumentar muito por causa dos vizinhos aqui. Tá certo, tá certo. Mas vou dar uma palhinha aí para vocês aí. Porque só não gosta de LED, né? Eu pensei que tinha um Alex ali, né? Ele ia ligar, mas não ligou não. Top, eu gravar um. Top, eu gravo 18, né? Que tem um negócio, né? O quebra-canto. Top, hein, papai? Rapaz, a caixa de modo aqui é grande, né? Top, hein? Gostei demais do som, viu? Aqui tem muita coisa. Se você for fazer um som desse aqui, dá pra ver, né? Ele só vai mudar os
os altos, quer dizer, corneta, rapaz, a corneta, né, que vai botar 2 polegadas depois. Aí sim. Deixa tudo soar e pra não decepcionar. Tudo JBL aí, ó. Gostei, gostei, gostei. Esse aqui eu tava em dúvida, né? Que tem um duto aqui do lado. Pressão, pressão mundial. Parabéns, nosso amigo Léo Moura, viu? Léo Moura. Gostei, cara, gostei. Diferente dos iguais. Se eu fosse fazer um som desse aqui, eu faria todo branco, né? Ao contrário, né? Fazer tudo branco, mas deu certo, deu certo. E esse som aqui é nosso amigo aqui, é Alex de Curitiba, né? Alex de Curitiba, olha o som do homem aí. Aí, fez o hackzinho, eu gostei, cara. Esse hackzinho, né? Só bota a tábua pra cima ali. Eu fazer só um fundo falso aqui pra esconder os fios. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões, Top, hein? moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que Um somzinho aí dá pra ouvir de boa na marcenaria, hein? Ora, mas rapaz. E esse som aqui é nosso amigo aqui, Alan da Bahia, né? Coça de menor. Aí. Que é grave taramps, né? Grave taramps, sabe? Essa caixa de médio nem cabe aqui, né? Olha aí. Atualizações. Aqui tá no jeito aqui, todas as peças aqui estão pra frente, né? Não tem nada embaixo aqui, gostei. Só o grave mesmo. Mas o grave não tem tanto isso não, né? De jogar pra frente. TI aqui, né? Dor médio toca, hein? Acho que ele tem Instagram, né? Costa de menor. Top, gostei do som, viu? Ora, rapaz. E esse som aqui é nosso amigo aqui, Almiro, né? Ele que mora em Minas Gerais, Esmeraldas. Ó, e é potências, né? Tava vendo aqui diferente, né? Isso aqui, ó, brilhando. Diferente dos iguais, viu? Aí. Esse celadeiro parece que não gosta muito de grave, né? Não pega o grave, rapaz. Eu sei que tá tocando absurdamente aí, mas cadê o grave? Gravão aqui. Não sei se é o Ares, né? Esqueci até o nome dessa marca aqui. Comenta aqui se você sabe qual é o grave aí. Top, hein, papai? Obrigado, nosso amigo Almiro aí. Almiro, né? De 12 polegadas, né? Oh. E esse som aqui é nosso amigo aqui, Adenilson. É, Parateca, Bahia, viu? Olha aí, rapaz, som do homem aqui também, ó. Acho que é grave de 18, né? Que toca, hein, papai? Só lembra do meu som, velho. Dor médio, uma corneta, uma TI, ou uma super tweet, né? É, espetáculo. Caixa grande, hein, cara? Toca muito, hein? Ali o modo ali, ó, uma caixona.
Não sei qual média aqui, é da Radpower, né, eu acho. Radpower. Radpower. E o bichão aí, VPK. Pressão. Tá faltando um parafuso ali, ó. E aí, o mochão aí. Ó aí, rapaz, bateria. E tem até uns cooler desse tipo de caixa aqui da EAP. Uns cooler. Chama na pressão. Parabéns, nosso amigo aqui, Denilson, né? Gostei do som. E esse som aqui é nosso amigo aqui, Humberto Gil, né? Humberto Gil, mora em Brejo de Cima, lá de cima. Olha aí, TL600, TS400. Top, hein? Gravão é de 15, eu acho, né? Um médiozão. Aí botou uma plaquinha PT no som ali, ó. Tô vendo ali. Toca que tem som, né, papai? Chama na pressão, gostei. E esse som aqui, nosso amigo aqui, é Cauã Lopes. Olha aí, menino, é da Cabaça, é? Fala, Railanson. Hoje eu vou mostrar aqui a minha gambiarrazinha no fonezinho. Você falou gambiarra, eu gosto de gambiarra. Fontezinha 12 volts, ventilador, né, pra tirar esse calorzão. E esses coisas aqui, toca CDzinho. E essa cabaça? Ziba dessa garrafa, né? Garrafa, né? Cabaça, ó. Agora vou colocar pra tocar essa música aqui. Eu cheirava a xereca das meninas. Que é Reginaldo Rossi, ó. E baile. É raro, né? Um rapaz novo ouvir um forró desse aí. Forró não, né? Um brega. E ele botou dentro de 1 litro, né? Aí. Aqui minhas caixas eu fazia de borracha, né? Eu trabalhava numa coisa que fazia calçado, né? Aí eu fazia minhas caixas de borracha. Mas, hein, papai? E assim toca que tem som. Eu pensei que ele ia botar esse alto-falante no litro aqui, né? Obrigado, nosso amigo Cauã, papai. Toca que tem som. E esse som aqui é nosso amigo Rafael. Olha, Ralhanson, sou aqui na Natal RN, me chamo Rafael. Som da Sony, né? Eu já mandei um vídeo pra você dessa caixinha aqui, só que eu inovei o projeto, né? O projeto tá mais forte. O projeto tá mais forte aí. Aqui, como vocês já sabem, é um subwoofer, né? Eu acho que é de 7.5 e 2 mini Ranger da Sony. Eu vou fazer Mini Ranger, ó. alguns cortes aqui nesse vídeo pra ficar melhor, né? E vou mostrar pra você como é que é a parte de trás. Voltei aqui. Ó, e amplificador, né? Eu não sei se você conhece aqui o amplificador Chanel, né? 2.1. Chanel. E eu inovei o projeto, botei esse amplificador, né? E coloquei uma bateria. Vou mostrar pra você como é que é por dentro dela aqui. Aqui.
O amplificador tá ali, ó. Deixa eu ver se... O amplificador aqui. Aquele de 200, os dois de 50 e o de 100. E uma bateria. Aí eu deixei os cabos maiorzinhos, ó. Da bateria, tá parecendo bateria no break, né? Tá vendo? Comprei cabo novo pra ficar melhor pra mexer, né? Aí esse aí. O ruim desse amplificador porque não pega pendrive, né? Aí o ruim é esse. E essa bateria aqui, ó. De alarme, 12 volts. Alarme, né? Tem peça, não me engano. Essa caixinha ficou um veneno, viu? Vou mostrar agora ela tocando aqui pra você ver. Aí a caixa ficou boa. E é tipo o CD lá em cima, né? Olha o subão, bicho. Olha. Fala, meu Deus do céu. Olha, bicho. Gostei, cara. Aí. Ficou um subão da bexiga, viu? Ó. Tem que ver só falta aguenta nesse subão aí. Meu amigo, ficou pressão, viu? Baixa a frequência, viu? Gostei. Obrigado, nosso amigo Rafael aí. Gostei, cara. Subãozão. E esse som aqui é nosso amigo aqui, Rafael Cassiano, da cidade de Lagedo, né? Esse rádio aqui da Painha é bonito, hein? O pessoal diz que às vezes ele trava, né? Caramba, gostei do som. Caixa zona respeitada. Só tá faltando a tweetinha aqui, hein? Tornadão. Isso aqui eu não sei o que é. Grave aí. Ou grava aí. Fonte. Pressão, hein? Meu amigo, aí já dá pra fazer um churrasco grande. Eu quero papai. Massa, obrigado nosso amigo Rafael, papai. E esse som aqui é nosso amigo aqui, Tatão de Araraquara, né? Araraquara, São Paulo, viu? Olha aí, o som do homem é diferente. Fala, Railan, meu brother. É o Tatão de Araraquara. Vou mostrar a atualização na minha caixinha que eu fiz aqui, ó. Rapaz, ele gosta de LED, hein, papai? Não sei se você lembra a caixinha. Aí. Era essa daqui. Ó, E o Tato cabelo liso, hein? ali do lado ali, ó. Esse é o cara. Fazendo aqui uma atualização. Meu amigo, a caixa aqui é diferenciada, viu? Aqui é uma mesinha da Taramps, de 2 canais. 2 médio grave da Sturge. Rapaz, isso aqui dá um trabalho botar aqui LED aqui. 160 watts a 8 ohms, né? Quer dizer, não dá tanto trabalho também não. Sequenciadorzinho da Taramps. O Pioneer eu já tinha aqui no meu antigo, né? Eu perdi o controle dele, coloquei a centralzinha aqui, ó. Bem justinho aqui. O visorzinho aqui, o sensor. Né? E a centralzinha fica aqui, ó. Do lado. Aqui um processador Taramps 2.4S, né? Os cortes de frequência aí que você indica para nós aí sempre ajuda no canal. Aqui eu vou trocar esse tweetinho, vai vir um da JBL. Aqui eu tenho um D200X e esse sub aqui da Bomber, que é o mesmo ainda, eu vou trocar ele porque ele tem 2 bobinas de 4, né? Dá 8 ohms, não casa com o módulo. Já tá chegando aí um Rad Power, né? Para dar um talento aí. Aqui eu botei um módulo de 800, uma fonte AJK, 60 amperes. A fonte aqui é bonita, hein? Entende bem aqui a caixinha. Um coolerzinho, né, que é de praxe. Aqui eu tinha já essa fonte aqui de 60 amperes. E aqui o módulo Guerreiro, né?
400 para corneta e Twitter. Aqui as ligaçãozinhas antigas que eu tinha aqui. Aqui o pendrive, né? Esse painel, a saída dele é atrás. E vou dar uma palhinha aqui no som. Beleza? Beleza, aí, o seu nome é diferente, hein? E aí tem umas caixas aqui, hein? Tipo a caixa boba aqui, ele botou mais médio, né? Essa música é massa, hein? Vai ter mais som aqui, hein? Só o que tem é som nessa casa. Aí, tá mostrando aí. Tô dizendo, ó, é outra caixa. É outra. Rapaz, não acredito que é a caixa também de som. Olha, tem um botão aqui embaixo. Meu amigo, você tá bom de vender a caixa, viu? Olha. Mas, sem papai. Quando eu vejo esse som, eu fico pensando, rapaz, eu pensei que gostava só era eu. Mas quando eu vejo esse tanto de gente aqui com esse tanto de som. Top, hein? Tô parando aqui, que dá direitos autorais na música, né? Rádiozão dos antigos, né? Top, top, top. Obrigado, nosso amigo Tatão, né? Tatão. Aí gosta de som, viu? Toca aqui de som. Obrigado a todos que participaram dos sons inscritos. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente postar aqui. Eu sou Railan Som e agradeço mais você estar vendo esse vídeo. Manda o som pra gente, né? Como é que manda essa? Aliás, é só você digitar no próprio YouTube como manda um vídeo de sons inscritos e a gente passa aqui e vê a gambiarra, o som massa, paredão, caixa de papelão, é tudo. Até rimou, né? Obrigado a todos, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, hein?